Olá, meu pão de luz, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo está tudo bem. Para quem ainda não me conhece e está aqui no canal agora, meu nome é Adriana Santos, tá? Eu espero que esteja tudo bem com vocês. Se vocês gostam aqui do meu canal, eu já vou pedir que vocês se inscrevam, que vocês aumentem essa família, tá? Aqui no meu canal, no nosso canal, a gente fala sobre de tudo um pouco, mas o principal, o foco mesmo, é falar sobre o nosso empreendimento, que é mini mercado, tá? Mercearia. Gente, deixa eu arrumar aqui o celular, ó. Uma ruma não tem jeito. Aí. O que eu quero falar com vocês hoje? Eu já falei várias vezes sobre porcentagem aqui no canal, mas sempre surgem pessoas novas que tá montando agora, que tá começando a empreender agora, e aí surge aquela dúvida na hora de colocar a porcentagem, tá? A primeira dica que eu dou pra você é: coloque a porcentagem baseado no tipo de cliente que você tem na tua localidade, tá? É comum sondar os preços da nossa vizinhança, como eu sempre digo pra vocês, tá? Sondar é como? O próprio cliente te dá esse indicativo de preço. Você vê nas placas também, às vezes você não precisa entrar no mercado das pessoas, entrar na loja das pessoas. Os preços são grandes, você pode estar vendo de longe e comparando, tá, gente? É claro que a gente não pode ser aquele concorrente sacana, né? Que você vê aqui um biscoito que eu vendo de R$ 4, ganhando às vezes mínimo do mínimo, e a pessoa vai lá e coloca R$ 3, R$ 3,50, ganhando nada. Tipo assim, compra por R$ 3,49 e coloca lá a R$ 3,75. Sabe assim? Você pode até fazer isso, mas sinceramente, não vai se sustentar por muito tempo, porque você, na hora de colocar as porcentagens, você tem que colocar todas as suas despesas na tua mente, que você tem com a tua loja, tá? Então, na hora de definir as porcentagens, você também tem que colocar tudo isso na ponta do lápis, tá? É claro que quem não paga aluguel, a porcentagem pode ser um pouco menor, porque ela já não vai ter aí o valor do aluguel, né? Não paga funcionário, então a porcentagem também vai incluir aí, vai poder ser menor, porque ela não paga funcionário, ela não paga aluguel, então ela já tem essas vantagens aí. Mas vamos supor que você não paga aluguel, não paga funcionário, mas você é de uma localidade que a energia venha muito cara. Aí o que, que você vai fazer? Ah, Adriana, eu trabalho, eu moro num lugar assim, a energia vem muito cara. Então o ideal é que você faça, né, embute esses valores da energia que você paga cara nessas coisas que consomem energia, né? Que é o refrigerante, no caso das misturas, né? Que são as coisas igual eu vendo aqui, calabresa, salsicha, hambúrguer, essas coisas. Então você vai embutir aí, né? Aí você fala, ai, Adriana, mas se eu embutir no meu refrigerante, se eu embutir no meu hambúrguer, na minha salsicha, nas coisas que eu vendo congeladas, vai ficar muito cara e eu vou acabar não vendendo. Então qual a dica que eu te dou? Embute esses valores nas coisas pequenininhas, tipo bomboniere, que as pessoas não sentem muito e até tem um giro maior. Não, eu vendo um doce ali, Adriana, aqui, eu consigo lucrar com ele a R$ 1. Porém, na minha concorrência, ele é vendido a R$ 1,50. Então, vamos lá. Não vamos chegar no preço da concorrência, porque a gente consegue lucrar com R$ 1, mas vamos colocar R$ 1,25. Né? Porque daí você tem lucro com R$ 1, mas você coloca 25 centavos a mais, o cliente não vai sentir, porque todo lugar é R$ 1,50. E esses 25 centavos você não, você já vai estar aí rentabilizando para tua energia, entendeu? É um exemplo doce, tá? Outra coisa, eu posso vender uma coisa, Adriana, a 90 centavos. Eu vou lucrar muito bem com 90 centavos. A pessoa não vai fazer a diferença entre 90 centavos e R$ 1. Porque é uma coisinha pequenininha, né? É uma coisa que vende toda hora, a pessoa já acostumada, pá, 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 pá. E se você colocar esses 10 centavos de diferença num refrigerante, num hambúrguer, numa calabresa, numa margarina, a pessoa vai sentir. Porém, se você colocar esses 10 centavos num docinho, numa coisa que uma criança, principalmente, vai comprar, a criança não vai sentir. Então, você vai estar ali lucrando, conseguindo colocar o valor ali pra pagar a tua energia, que vem muito caro, ou tua água, que vem muito cara. Coisinhas pequenas que você faz no dia a dia. Outra coisa que eu falo, gente, tem muitas pessoas que têm um estabelecimento em alguns lugares, que as pessoas têm um poder aquisitivo um pouquinho maior, e ele é pequeno, ele é um SOS, ele fala assim, eu sou pequeno, eu sou um SOS, é que as pessoas têm um poder aquisitivo um pouco maior, então eu vou enfiar a faca mesmo. Esse biscoito aqui, por aí, é tudo R$ 2, e eu vou vender a R$ 3, porque eu já fui em bairros, gente, que eu quase saí correndo e gritando da loja, porque eu vi, assim, que era coisas, assim, extremamente exorbitantes, entendeu?
as pessoas que têm um poder aquisitivo maior, as pessoas que têm esse poder aquisitivo maior, elas prestam muita atenção nisso. Ela até vai poder comprar ali com aquela pessoa aquele biscoito na hora da correria, comprar um leite na hora da correria, porque acabou a noite, só tem aquele ali aberto. Mas você vai ser aquela última opção, sabe? Aquele UTI, última tentativa do indivíduo. Enquanto tiver outros lugares que fornecem um melhor atendimento, um melhor preço, ele vai nesses lugares. E só a hora que esses lugares estiverem fechados que você vai vender. E aí o que, que acontece? Tem muitas pessoas que vai olhando isso. Vai olhando isso e também tem a cabeça de empreendedor. E pode ser o teu futuro concorrente abrir, colocar os preços justos e quebrar tuas pernas. Então eu falo pra você, não tente fazer isso com o cliente, não tente lesar o cliente, além de ser crime, né, é errado, e eu também acho antiético, injusto, né, a pessoa, mesmo que ela tenha um poder aquisitivo um pouco maior, mas ela lutou pra ter aquele dinheiro, ela lutou pra ter aquele estilo de vida, então acho que é a mesma coisa de você estar roubando o teu cliente, lesando o teu cliente na hora que você enfia uma porcentagem lá absurda, só porque ele tem um poder aquisitivo melhor e você sabe que é tudo longe, tudo distante, e ele vai ter que comprar com você naquele valor. Muito pelo contrário, eu acho que assim, tá bom, você pode vender esse biscoito aqui a R$1,50, mas todo lugar é R$2, então coloque R$2. Porque daí ele vai falar assim, ah, ali na Adriana não é nem muito cara, nem muito barato. É o preço dos outros lugares, então pra que eu vou gastar gasolina ou gastar meu tempo indo longe se aqui do lado eu tenho um mercadinho pequeno que tem o mesmo preço do mercado grande, entendeu a consciência do cliente? Tem muita coisa que eu vendo aqui, gente, que no mercado grande às vezes é até mais caro e as pessoas ficam bobas e falam assim, nossa, Dri, como que você consegue viver colocando o preço praticamente do mesmo do mercado grande? Aí que você vê, o mercado grande, ele pega em grande quantidade, ele pega carreta fechada e coloca ou o preço igual ao meu ou maior do que o meu, sabe assim? Então a gente trabalha com a mentalidade de parceria, de amizade com o cliente, porque você tá ali na vizinhança, né? Então é isso, também é bom, né? Outra coisa que eu falo pra vocês também na hora de colocar a porcentagem é pensar se você pagaria aquele valor naquele produto. É muito bom se colocar no lugar do cliente. Nossa, eu pagaria R$3 no biscoito desse? Dessa marca, desse sabor? Eu pagaria? Não, eu não pagaria. Igual eu disse pra vocês, eu entrei num lugar que eu quase saí correndo, sabe? Eu não pagaria. Então, por que? Se eu não pagaria, por que eu vou fazer isso pros outros, né? Se eu sei que eu tô lucrando muito bem com R$2 nela, né? E quando eu pegar um preço muito, muito bom, ainda eu posso fazer uma promoção e colocar ela aí a R$1,75, né? Ai, Adriana, mas 25 centavos vai fazer diferença na vida de alguém? Fazer diferença pode até não fazer na vida da pessoa, mas na tua vai. Porque por causa daqueles 25 centavos, você vai atrair o cliente, ele vai comprar, além do biscoito que tá na promoção, vai comprar uma outra coisa que não está, vai comprar o produtinho ali que você embutiu o precinho mais caro pra poder render a tua continha de energia e vai sair todo mundo feliz e falando bem da tua loja, né? Às vezes eu falo que eu coloco até 50% de lucro em cima da mercadoria e a pessoa fala, acha um absurdo. Mas pra minha localidade é certo, é o ideal pra mim chegar assim perto do preço dos concorrentes. Porque vamos supor, às vezes eu vou vender, continuando ali no exemplo do biscoito, eu vou vender o biscoito, se eu colocar só 30%, ele vai sair tipo assim a R$1,49. Aí a concorrência aí toda vende a R$2,50, entendeu? Aí eu vou ficar muito abaixo do mercado. Então também não fica legal. Então eu vou colocando a 2, todo mundo aí vendendo a 2,50 e tá tudo certo, e tá tudo ok, né? Outra coisa que eu falo pra vocês, na época de que você vende menos aquele produto, tipo refrigerante, quando esfria, né, quando cai um pouco a temperatura, você vai vender menos refrigerante. Consequentemente, você vai acabar pagando mais barato na hora de comprar o teu refrigerante. E tem sempre o cliente que mesmo estando geando, ele vai comprar o refrigerante, né? Que acontece? Eu aconselho você a fazer promoções desses produtos que não vendem tanto nessa época, sabe? Ah, eu vendo aqui o refrigerante Guaraná a R$4 nos dias normais de calor. Porque eu tô pagando mais caro, eu tô pagando R$2,79. E aí eu vendo a R$4. Então, agora tá na promoção porque tá mais frio. Eu vou pagar R$2,39, eu vou colocar R$3,50, já reduzi 50 centavos, vou fazer placa, vou divulgar. É um produto que não tem muita saída no frio, mas eu vou vender porque eu coloquei ele na promoção. Ele vai ter um giro legal assim mesmo, não vai ficar parado o meu estoque que eu tenho, ou não vai ficar parado
essa parte da minha loja, tá, gente? Estratégias na hora de colocar porcentagens, tá? Muitas vezes a porcentagem você não precisa nem calcular. Se você não sabe calcular a porcentagem, você se baseando nessas coisas que eu tô te falando, se colocar no lugar do cliente, ver se você pagaria aquele preço, olhar bem a cara do produto, se ele é bem valorizado, né? Se ele tem uma apresentação boa para valer aquilo que você tá querendo cobrar, né? Porque tem produtos que são muito bons, mas a apresentação dele não é tão legal, então ele não chama muita atenção do cliente. Então você tem que colocar um precinho um pouquinho mais abaixo pro cliente primeiro conhecer a tua mercadoria, né? Quando eu trago mercadoria nova, eu uso essa estratégia, eu coloco uma porcentagem baixinha pro cliente começar a conhecer aquele produto, aí eu coloco uma porcentagem bem amigável, eu apresento o produto pro cliente, olha... É igual biscoito, né? Aqui eu tenho biscoito de maisena, que tá até com meu celular em cima, não vai dar pra me pegar. E eu vendo muito bem esta marca aqui, ó, tá? Dessa marca eu vendo muito bem e ela é uma marca carinha. Eu vendo ela a R$4,50. E eu indo lá, eu vi uma marca que eu vi que era bem legal, produzida pela mesma empresa, porque quando você vai aqui atrás, você vê a empresa que produz, ó. E você vê que aquele produto que você pagou bem mais barato é produzido pela mesma empresa, só que bem, bem mais barato. A exemplo desse biscoito, eu pago R$3,19 nessa marca. E o outro, eu iria pagar R$2,09, então eu fiz um bom investimento nele. Coloquei aqui a prateleira praticamente só dele, coloquei ele na promoção, já vendi praticamente tudo. Eu acho que eu tô com 8 pacotes só do biscoito, de uma caixa que eu trouxe com 30, porque eu fiz uma ótima apresentação dele. Coloquei ele, eu paguei R$2,09, coloquei uma promoção bem bacana em cima disso. Como eu vendo o outro dessa marca a R$4,50, eu coloquei ele a R$3,50, então eu vendi super bem. Divulguei o produto, todo mundo falando, nossa, o gosto é praticamente parecido. É claro que só se a pessoa for lá atrás mesmo e ter essa mania igual a minha de olhar a empresa fabricante, que vai saber que é a mesma empresa. Mas eu tive uma boa divulgação, eu tive uma boa venda, ganhei meu lucro e aí comecei a colocar um biscoito mais barato na prateleira. Mantenho menos estoque desse que tá muito caro, que quase não tá dando pra colocar um lucro em cima, né? Então, gente, é isso que a gente tem que fazer. A gente tem que fazer aquelas manobras, colocando promoção, vendo o jeito, tá? E aí você vai definindo. Não, em tal setor eu vou colocar 20%, em tal setor eu vou colocar 30%, em tal setor eu vou colocar... Dividir por setores também, as porcentagens também é legal. Porque daí você sabe que aqueles produtos de primeira necessidade, que eu sempre falo, arroz, feijão, macarrão, óleo, coisas que você usa no dia a dia, você vai colocar as porcentagens menores. E os supérfluos, né, essas coisas que não são de primeira necessidade, você pode colocar porcentagens maiores, tá? Eu espero que eu tenha realmente ajudado quem tá aí me perguntando. Um beijo de luz no coração de todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.